Bem-vinda e bem-vindo. Vou-te mostrar aqui o maracaia que tem aqui em São Mateus. Bem grande. É espetacular. A minha mãe é fantástica. Ela tem aqui uma planta que nasce totalmente sozinha e não precisa de qualquer tipo de cuidado, não é necessário terra nem nada. É interessante. Eu hoje pus aqui uma plantazinha maravilhosa aqui no meu local de trabalho. Tenho aqui outra também, é muito gira. Esta aqui está mesmo bem castiça. Tive aqui a aprender muito bem aqui. Estive a pôr aqui este aqui assim para não magoá-la aqui. E está aqui impecável. Espetacular, hein? É bem aqui. Como é que estás? É grinho. Hoje está um belo dia de sol. Bom, que tenhas um bom dia, boa semana e até amanhã. O mar é maravilhoso, hein? O que é que dizes? O que é que dizes?